E tem mais, armações masculina e feminina, cristal, você compra a partir de R$ 50. Armações Max Line ou Men's Chile, a partir de R$ 100. Também temos vários modelos de óculos solar com até 50% de desconto. E ao realizar o seu exame, qualquer lente com 20% de desconto. Aproveite, venha adquirir seu óculos de grau, óculos solar, lindas armações e lentes com menor preço na Ótica São Jorge. E atenção, a Ótica São Jorge avisa a seus clientes ou interessados que nesta segunda-feira, a partir das 2 da tarde, estaremos realizando exame de vista computadorizado. Agende já a sua consulta através do telefone 999747594 ou vá até a Ótica em Papacu, no centro da cidade. Guardando aí, ó,